Mil! Nossa senhora! E aí, Trimeglada, tudo beleza? Tudo certo? Estou de volta aqui com o Crossout, galera. E hoje nós vamos mostrar o esquema de fusão. E galera, vocês viram que eu tava com bastante ouro, agora eu estou com pouco, porque eu ofereci algumas ofertas pra trazer algumas armas mais poderosas aí, eu quero pegar umas armas épicas, então eu tô com umas ofertas lá pra ver se a galera vende pra mim. Mas vamos, que hoje é dia de fusão. Eu nunca fiz fusão, tá? Eu tava lendo alguns fóruns, como funciona, eu vou ver agora, junto com vocês, se vale a pena fazer fusão. Então, galera, antes de começar esse vídeo, se inscreve no canal caso você não seja inscrito e segue o Grilão nas redes sociais, aí, Instagram, Facebook, Twitter, segue o Grilão aí, os links tá tudo aí na descrição. E, galera, marca o sininho, velho, porque eu faço live, eu faço vídeo, tem vídeo todo dia de crossouts e é todo dia mesmo, vidinho de crossouts aí no canal. E o YouTube não manda notificações, então a gente precisa que marque o sininho para você receber notificações. Então vamos lá, para você fazer uma fusão, você vai em Storage, aí lá você vai ver suas partes que você tem lá, toda bonitona, vai em Fusão, clica aqui, e aqui aparece os itens que você consegue fazer, esses são todos os itens que dá para você fazer uma fusão. Esse aqui é novo, hein? Unha, se eu pegar... Ah... Esses são todos os itens que dá pra... Aê, droga! Dá pra você fazer uma fusão. Beleza, galera? Todos esses itens aqui dá pra fazer fusão. Como eu não quero... Como eu não conheço a fusão, não sei como funciona exatamente, eu vou testar com os meus itens que me dá mais XP. Com os itens que a gente chama de decoração. Então vamos lá, eu vou selecionar todos os itens aqui... De decorations, pera aí que tem alguns no carro, deixa eu tirar uns que estão aqui no carro aqui. Que é esse aqui. Não, a roda pode ficar, deixa eu ver se tem mais algum outro aqui no carro. Nesse carro que eu montei que eu tava testando, não tem mais nenhum outro aqui no carro pra eu tirar. Tá, então vamos lá. Vamos lá pro storage. Fusion, clicou aqui, eu quero fazer, vamos lá, eu quero esse, esse. Selecionei 10 itens para fazer fusão. Aqui ele mostra o que, que eu posso ganhar. Se eu juntar esses 10 itens, eu posso ganhar... a minha fusão vai custar o quê? 5 de ouro, 450 de sucata e 50 desse negocinho aqui que eu esqueci o que, que é. Tá, minha fusão vai custar isso daqui. Vamos ver se vai valer a pena. Pode vir um item, vai vir um item raro de fusão aí, né? Vamos ver se vai valer a pena. Eu estou gastando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10% aí de para ver o que vai ganhar. Vamos lá, create. Fez a fusão. Sucesso. Gerou um papel raro. Que tem 2 de defesa e me dá 2% de... Ah, filha da mãe. Quanto tá pra vender ele? Quanto custa pra vender ele? Tem um papel vagabundo, velho. Tá custando R$31,99. Dá pra ganhar uma grana vendendo ele, vai. Dá pra ganhar uma grana. Aí eu tenho as armas aqui. Só que as armas, pelo que eu percebi, ele não me gera outra arma, né? Ele não vai criar outra arma. Ele vai melhorar a arma que eu tenho. Ele não me dá outra arma, ele melhora aquela arma que eu tenho. Aí eu não sei se vale muito a pena isso daqui, né? Então eu prefiro vender essas armas do que fazer uma fusão com elas. Pra vocês como funciona a fusão, agora eu vou fazer um teste nesse meu veículo aqui. Pra ver como ele vai se sair do meio da treta. Entramos no meio da partida, hein? Entramos no meio da partida, tá rolando tiro pra tudo quanto é lado. Opa, ali, ó. Vamos focar ali. Pum! Pum! Toma, tio! Perdeu 400 de vida.
Correu, correu. Perdeu 400 de vida, correu. Olha o outro ali, ó. Tombou. Mil! Nossa senhora! Eu tirei 1.381 de vida do cara porque ele capotou, velho. Pum! 300. Pum! Vai, drone! Pum! Detona ele, drone! Já era o drone dele. Eu vou me explodir. Não, não vou precisar mais. Eu preciso soltar o drone. Ah, o cara me ferrou, velho. Ah, roubaram meu frag, velho. Roubaram meu frag. O cara me ferrou, ele veio e bateu em mim, mano. Na hora que eu ia soltar o drone, mano. Caraca, eu tirei 1.300 e pouco de vida do cara, velho. Porque eu acertei embaixo dele. Que foi isso, velho? Que foi isso? Foi muita violência, velho. Foi 1.300 de vida que eu tirei do maluco. Foi mil. Só foi mil. E eu fui o melhor da equipe. Foi mil. Mas foi uma pancada só no cara, velho. Foi uma cacetada dolorosa dele. E ganhei 1.320 de XP. Então é isso, galera. Então vocês aí viram como funciona a fusão. Por enquanto não estou achando que vale muito a pena a fusão. Eu vou ver, vou pesquisar mais. Pode ser que para os outros itens ela vale a pena. Mas por enquanto eu não vi uma coisa valer... Não vi valer muito a pena ainda não, né? Mas a gente vai pesquisando e conhecendo mais coisas aí. Enquanto isso, eu vou testando esse veículo aqui maravilhoso. Valeu, um forte abraço para todos vocês e fui, galera!